Top 3 Amsterdammers mais conchesumados o mundo. Número 1. Este hamster está imaginando a sucruxe com outro. Pobre pana. Número 2. Este hamster está praticando porque oi. Lhe toca em noche y que ele está preparado. Número 3. Este Amsterdamer se está fumando um fino. De los buenos vai quedar mais duro. É o pana.